Será que a placa de bruxismo que você usa está realmente protegendo seus dentes? Para uma placa de bruxismo funcionar, ela precisa ser rígida e ela tem que ter uma certa espessura. Essas características elas são importantes para poder impedir o contato excessivo entre os dentes. Ela não é nada maleável, porque ela vai impedir que sua mandíbula e a sua musculatura façam esse movimento de ranger os dentes. Quando você utiliza uma placa maleável como essa daqui, ao invés de você proteger os seus dentes, você vai estar piorando esses estímulos. Então me diz, a sua placa, ela é a correta ou ela precisa melhorar? Se você tem sentido algum sintoma de bruxismo ou a sua plaquinha não está funcionando muito bem, entre em contato e agende seu horário.